O homem que ficou conhecido mundialmente como João de Deus acaba de ser condenado. Há mais um tempo preso. Mais 100 anos de cadeia em novos processos. Segundo o Tribunal de Justiça de Goiás, os crimes de estupro de vulneráveis e de violação sexual mediante fraude foram cometidos entre 2010 e 2018. Além disso, João de Deus vai ter que pagar 100 mil reais de indenização às vítimas. Com 81 anos, ele cumpre prisão domiciliar desde setembro de 2021. No total, já foi condenado a mais de 370 anos de prisão.